Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. E bateu! Sobrou para ele, na medida. Gol! É dele! O time está na frente no placar agora. Golaço! Um gol de craque! Belo lance para abrir o placar, Milton. Não tem como não elogiar um jogador que tem a qualidade técnica para fazer isso. Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu para o abraço. Metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Começou cedo, sem dúvida, essa era a ideia. Desarmou o adversário e saiu com ela. Boa atuação da defesa. Entrou rasgando. Boa bola, pode dar certo. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. O cara estava dentro da área, cheio de opções de passe, mas ficou segurando demais a bola. Acabou estragando a jogada. Ele estava esperto no lance, hein? Recebeu o passe! Que maravilha de jogada está acontecendo! Modric. Neymar. Arrancou pela direita. E ele acabou entregando a bola. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Kroos. Enfiada, procurando alguém na corrida. Boa corrida. Escapou da marcação. Gomes! Mais uma vez. Passou perto. Ele está jogando bem. Só falta calibrar um pouquinho mais para acertar esse tipo de lance. Paulo Henrique. Modric. Partiu com a bola. Agora é com o Messi. Está em boa posição. Gomes. Tentou um companheiro mais adiantado. Hernandes. Hernandes está subindo ao ataque pela esquerda. Acabou não dando em nada. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Foi um início de jogo cauteloso de ambas as partes. Os dois times buscaram abrir o placar. Mas só um teve a capacidade de chegar ao gol. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Substitution. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O Barcelona vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. O Barcelona voltou diferente. Teve substituição no intervalo. Será que vai mudar a abordagem também?
É um bom momento para fazer a alteração, claro, mas tem que ver se isso tem implicações no sistema, se vai mudar o time para melhor. Agora é com Neymar. A metida de bola. E a bola chegou nele. Passou pela defesa. Tem tudo para finalizar. O chute. Que azar. Cross. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Muita categoria. The attendance for this match was 72,306. Chegou junto, desarmou o adversário. Recebeu bem a bola. O lance está parado, marcado impedimento. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Só posso concordar, Milton. Coming on the field is number 17, Gonzalo Escalante. Marquinhos. Son. Zico. Conseguiu passar. Tentou o drible, mas foi desarmado. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Vai tentar chegar à linha de fundo. Hernandes saiu de trás para tentar resolver. Imagina só se ele fura essa bola. Son cruza. Paulo Henrique. Modric. Belo passe, dominou. Olha a batida. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. É isso aí, o ataque é a melhor defesa. Segura o adversário lá no campo dele. Recebe, lá vem o tiro. Golaço! Gol! Messi! Um golaço! Agora eles estão dois gols na frente. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Eles mereceram, né? Tiveram uma postura corajosa, sempre tentando definir a partida. De tanto tentar, acabaram conseguindo. Parabéns para eles. A metida de bola para frente. Baxis. Deu o drible. Partiu com ela. Opa, escanteio ali, hein? O time pode ter uma boa chance no finalzinho. A cabeçada. O juiz acabou de indicar ali 4 minutos de acréscimo. Vai tentar entrar na área. Meteu um bico nela, lá pra frente. Pode sair um contra-ataque. Está encerrada a partida. Pode não ter sido a atuação desejada, idealizada por todo mundo. Mas o que interessa de verdade, eles conseguiram. E a torcida é que não vai reclamar de vitória, né? Neymar foi escolhido o melhor jogador da partida, muito merecido. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro?
Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Meus amigos, encerramos as nossas transmissões de hoje. Muito obrigado, Mauro, por ter nos ajudado a fazer esta transmissão. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.